Thank you.
com o vosso fruto. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rosadinhos de caramelo. 32, quem dá mais? 32, quem dá mais? 32. 15 euros. 15 euros. 15. 15. 16 euros. 16 euros. 16. 16 euros. 16. 20. 20. 20 euros. 20. 5 euros. 5 euros. São biológicos. 5 euros.